5 minutinhos de gala, aquele noticiário logo cedo para você ficar muito bem informado sobre as principais notícias do dia do galo, que vão construir aí um ótimo dia para você. Seja muito bem-vindo ao canal Vinegro, eu sou André Repsol, se inscreva aqui e deixe o seu like, bem, deixa de cara o like para você me ajudar no crescimento do canal, beleza? E conto com sua inscrição também. Galera, hoje tem aqui, ó, caderno invisível na mão, vocês estão vendo aí meu caderninho invisível, né? 9 notícias espetaculares, olha para vocês verem. Vou falar do processo milionário do Júnior Alonso, jogo treino na cidade do Galo, gastar mal, de Belo Horizonte descartada, obras de meio reabilitado, a desculpa do Levir Cup, do Alejandro e do Campana. Gente, é muita informação. Vou começar falando o seguinte, vamos falar do Campana. Campanha, ontem meu amigo Bruno Galante gravou uma live comigo, espetacular, bombou, mais de 1.600 pessoas ao vivo o tempo inteiro, live top, onde ele falou que o Atlético descarta a contratação do Campanha. Ele disse, ó, o Atlético não tem interesse no Campanha, tem interesse em goleiro, mas o Campanha não vai ser o goleiro do Atlético. Então, segundo meu amigo Bruno Galante, informou ontem na live, essa é a situação do Campanha. Continuando, algum dinheirinho pode cair no cofre atleticano? Pode sim, dinheiro do Alejandro, 6 milhões de reais aí para cair. Vai ajudar muito o Atlético, que tem muitas pendências financeiras e principalmente está chegando um encosto aí, que é o do Douglas, né? Então temos que estar preparado aí para poder quitar pendências na FIFA, salário. O Atlético aparentemente está com salário em dia, aparentemente. Eu não consegui confirmar essa notícia, mas, né, ainda com o Atlético, mas eu já consegui com algumas pessoas que sim, mas vou esperar um pouco para cravar isso aí, né? É muito boa notícia, Galão quitando salário e tudo mais. Rubens Menin deu uma na Rádio Itatiaia ontem, falou claramente um tema que eu achei bem interessante, que o Atlético gasta de mal demais o seu dinheiro. Eu já falei isso em outras lives e vídeos. Atlético, graças a Deus, está tendo aí agora empresas muito sérias para ajudar no desenvolvimento disso, mas o dinheiro não pode ser mal gasto dessa maneira, né? Menin ontem frisou novamente, e a quarta vez que o homem fala disso. Ele não falaria disso 4 vezes se não tivesse toda a sinceridade no mundo. E ele está falando, gente, não é só de contratação, não. Que contratação a gente sabe, tem vezes que acerta, tem vezes que erra. Ele está falando de ligado administrativo, com viagens, hotéis, telefone, equipamentos, modo de agir dentro do administrativo, custo de pessoal, tudo. Quarta vez seguida que ele dá uma live, ele insiste nesse tema, ou seja, vamos acordar, galão. Gastar o dinheiro mal é o que faz querer vender Diamond, é o que faz querer fazer isso, fazer aquilo. Ou seja, em vez de administrar bem, torra patrimônio. Administre bem antes de torrar patrimônio, galo. Essa é a verdade. Jogo treino hoje na cidade do Galo, hein, galera? O que, que vai com o jogo treino? Não, né? Na verdade, eu falei jogo treino é treino na cidade do Galo, né? É, a TV Galo hoje vai fazer a partir das 10 horas. Vai ser legal demais. Você se inscreva lá na TV Galo, onde ela vai filmar, abrir o treino, vai ter entrevista, vai filmar parte do treino, muito legal. O torcedor pediu e a TV Galo e o Galo correspondendo aí com o seu pedido, né? O querido xerifão já está na área, Júnior Alonso, já chegou, deve ficar em quarentena aí durante uns 7, 10 dias, é o que eu imagino, não é informação. É, tem que passar por aqueles 2 testes do Covid. Eu acho que pelo menos 7 dias ele vai ficar afastado, se for mais ou menos igual o Léo Senna, né? Então, 7 dias aí, tranquilo, pai, depois volta com tudo, que vai ser muito bom. Vamos continuar falando aqui, ó, o prefeito Alexandre Calil falou que, não, que, por enquanto, não tem a menor possibilidade do Atlético voltar a jogar aqui. Gente, vou falar uma coisa para vocês. Lá para setembro, outubro, o Atlético tá jogando ou no Mineirão ou no Independência, mas é muito mais provável que, mesmo com esses estádios liberados sem público, o Atlético vai jogar na Arena do Jacaré, que deve ser mais barato. Então, assim, se Belo Horizonte vai liberar futebol ou não, foda-se. Não interessa para nós. O Atlético vai jogar provavelmente onde for mais barato. Então, se for Arena do Jacaré, é na Arena do Jacaré. Se for no Mineirão, é Mineirão. Se for Independência, é Independência. Então, se Belo Horizonte não liberar, a Arena está liberada, Arena do Jacaré, a gente joga lá. Levir Cup, né, veio depois daquela situação toda e falou o seguinte, né, depois do processo que ele meteu no Atlético, que eu já disse aqui, achei mega injusto, né, ele ter metido esse processo no Atlético, devia estar errado. Ele fala assim, ó, abre aspas, minha vida pública e minha conduta sempre foram muito transparentes e corretas, cabe à justiça definir o que é certo e o que é errado, isso não vai mudar em nada a minha história como terceiro técnico mais vezes dirigiu o Galo, com 320 jogos, não vai tirar os 6 títulos que conquistamos juntos e nem apagar os diversos momentos emocionantes que tivemos nas vitórias e na derrota. Olha, Levi, eu concordo, que não apaga os seus jogos, não apaga nada disso, é matéria da redação do Globo, tá, gente? Globo Esporte. Agora, apaga sim, Levi, você vai me desculpar, muito do nosso amor por você.
porque você está fazendo um processo injusto. E tomara que a justiça desse isso, claro que você foi injusto com o Atlético, né? Continuando o nosso giro de notícias aí, que já está indo para o seu fim, Galo vence Banfield de um processo milionário, gente. Era mais de 15 milhões de dólares. O Banfield alegava que tinha uma cláusula de renovação automática com o Cazares e blá blá blá, que o Cazares tinha que ficar por lá, que era assim. E aí, o que que fez? Quando o jogador veio para o Atlético, ingressou com uma ação na FIFA, perdeu, e primeiro perdeu isso, e perdeu no CAES, que é a última instância, vamos assim dizer, na FIFA. Gente, é uma economia absurda, que se o Atlético tivesse perdido esse processo, vou até abrir aqui a cotação do dólar ao vivo para falar para vocês. O dólar hoje está em, vamos ver aqui, 5,38, 15 milhões. Vezes 5,38, nós estamos falando aí de 80 milhões de reais, ou seja, escapou de um processo milionário, galera. É isso mesmo. Senhoras e senhores, 5 minutinhos de Galo, seu programa preferido e matinal todos os dias, 5 minutos de informação mais rápido possível para você. Hoje foi 6 minutos, mas tá bom, né, galera? Tem dia que passa mesmo. Beijo grande. Hoje à noite, eu e a Jus faremos uma live incrível às 9 horas. E na hora do almoço, tem o almoço alvinegro, né? 4 notícias espetaculares, aprofundadas e muito bem explicadas para vocês, beleza? Beijo grande no seu coração, fique com Deus e fui, valeu, tchau!